Aí, ó, o arzão condicionado, ó. Da luz, ó. 3 tons de luz. Tem exaustor e tem ventilador. Tem programação de horas, as velocidades, ó. Aqui tá no exaustor para mim não ficar tomando muito vento. Bom, vocês viram aí no vídeo que quando eu ligava ele, às vezes em baixa velocidade acontecia, mas geralmente em alta velocidade. Quando eu ligava ele, ele começava a fazer um barulho, tá? Então o que eu percebi? Que essa bobina, ela tá sem carga aqui nesse alojamento, tá? Ela tá com algumas marcas de como se ela estivesse rodando. Se ela estiver girando, patinando aqui dentro, além de perder potência, vai gerar ruído. Então o que eu vou fazer? Eu achei um rolamento com cano aqui, vou trocar o rolamento. Aqui já está com pouca carga, vou colocar uma cola, uma trava química para segurar melhor o rolamento ali no alojamento, e vou colocar uma cola na bobina para ela não girar aqui dentro. E aí eu vou fazer o teste e mostrar para vocês se ficou bom. Embora ele tenha dado problema com pouco tempo de uso, uma das vantagens que eu vi aqui é que ele tem os parafusos, então você consegue abrir e fazer algum tipo de reparo, porque em alguns modelos eu vi que ele é lacrado, isso aqui, ó, ele é fechado e não tem como fazer reparo, tá? Mas eu achei pouquíssimo tempo de uso para tá dando problema. Rodando certinho, funcionando bonitinho, sem barulho aí.